Deu a lógica, né? Acho que todos nós que opinamos, acho que se não for aí uns 85% de a favor do Barcelona, é por aí mais ou menos, porque os ingleses têm o conjunto perfeito, trabalham bem na parte tática, mas o Barcelona tem um lado individual que é fortíssimo, não tem como. Quando você tem um lado individual que tem o Barcelona, não tem esquema tático que consiga marcar esse time, entendeu? Então foi normal o resultado, acho que era o esperado.